Sr. Presidente, Sras. E Srs. Deputados, Sr. Secretário de Estado, em jeito de conclusão e também deixar aqui algumas notas sobre este debate, importa realçar algo de inédito que aconteceu no início deste debate, que certamente todos prestaram atenção. A Sra. Deputada Rita Borges Madeira, pertencente à bancada que suporta o Governo, acabou por dizer na sua intervenção inicial de que dispensa ao Governo que dispensa a ação do Governo nesta matéria. Acabou por dizer que o Governo é inútil. Exatamente. E que a responsabilidade da resolução deste problema cabe à autoridade para as condições de trabalho e aos tribunais. Senhora Deputada, o Governo é inútil. A Senhora Deputada entende que o Governo seja inútil num processo de despedimento de cerca de 300 trabalhadores que afetará 300 famílias? O Governo é inútil. Isto, se fosse assim uma brincadeira, nós até podíamos dizer: ó, Senhora Deputada, o PSD já percebeu que o Governo é inútil. O PSD já percebeu. O país, mais tarde ou mais cedo, Senhora Deputada, perante esta inação do Governo, perante o que está a acontecer no mundo laboral, na economia, o país mais cedo ou mais tarde vai concluir a verdade que a Senhora Deputada acabou de dizer neste debate, é que o Governo é inútil. Mas, Senhoras e Senhores Deputados, o assunto é demasiado sério e nós não podemos ficar pela caracterização de um Governo inútil. Porque o país está à espera e só é capaz de sobreviver nesta fase graças a políticas públicas, à ação do Governo efetiva junto da economia. Nunca o país esteve tão dependente de boas políticas públicas e da ação do Governo neste período particular da economia. O país não pode dispensar a ação do Governo e o Partido Socialista terá que decidir de uma vez por todas. O Governo vai ou não vai dialogar com as empresas que nesta fase complicada da economia e da sua sobrevivência vai acompanhar os despedimentos coletivos que possam ocorrer ou que venham a ser anunciados? O Governo vai ou não vai acompanhar as dinâmicas do mundo laboral, tentar manter o emprego que existe, criar mais postos de trabalho, criar mais empregos, tornar a economia mais competitiva? É isto que o Governo vai ter de responder ao país. Porque o país não sobrevive com um Governo inútil, Senhora Deputada. Muito obrigada, Senhor Presidente.